Bora fechar o vídeo falando sobre Mohamed bin Salman, que é integrante da família real da Arábia Saudita. Ele faz parte do fundo de investimento público da Arábia Saudita que acaba de comprar o Newcastle, transformando o clube inglês no mais rico do mundo. Tudo porque o Mohamed bin Salman tem uma fortuna avaliada em 434 bilhões de dólares. Só a título de comparação, o dono do Manchester City tem uma fortuna estimada em 31 bilhões de dólares. 434 bilhões contra 31 bilhões, apesar de muito pouco dinheiro na comparação com o Mohamed, o dono do Manchester City conseguiu transformar o clube para um patamar nunca antes visto. Bom, voltando a essa história do Mohamed Bin Salman, de acordo com o um jornal italiano, o nome desse jornal italiano é Libero Quotidiano, o Mohamed Bin Salman quer comprar mais dois clubes na Europa, os clubes são a Inter de Milão e o Olympique de Marselha, e há também a busca por um clube brasileiro, Ainda não existem negociações com clubes brasileiros, até porque não se identificou quais seriam as melhores alternativas de mercado. Nessa quinta-feira surgiu a especulação de que o São Paulo poderia estar na mira do Mohamed Bin Salman e que recentemente um representante do Mohamed esteve no Morumbi para tratar desse assunto com o São Paulo. Conversei com o presidente do Tricolor, o Júlio Casares, e ele assegurou que nunca houve qualquer visita, muito menos negociações para a venda do São Paulo. É legal contar que o São Paulo é hoje um clube sem fins lucrativos, não é uma sociedade anônima. E a possibilidade de venda do São Paulo hoje é zero. Não existe nem mecanismos que permitiriam que o tricolor fosse vendido. Esse fundo de investimento saudita precisaria comprar algum clube que já tenha alguma negociação avançada para se transformar num clube empresa. Botafogo tenta tá bastante tempo encontrar investidores, o Cruzeiro trabalha ainda de forma embrionária para se transformar num clube-empresa, o Red Bull Bragantino já é um clube-empresa, inclusive adquirido pela Red Bull, só para você entender as diferenças de cada um dos contextos. Bom, só para completar, é legal falar que com a chegada do Mohamed Bin Salman ao Newcastle, o clube que não é campeão inglês desde 1927 e ocupava até outro dia a antepenúltima colocação da Premier League, já trabalha, para o mercado de inverno em dezembro e janeiro, com a possibilidade de compra de cerca de um bilhão e meio de reais. Essa vai ser a grana destinada para melhorar a equipe do Newcastle nesse momento. E a expectativa é de que em cinco anos. Newcastle já tenha vencido a Premier League e seja um dos principais candidatos ao título também da Liga dos Campeões. Aí só para completar, já que falei sobre o São Paulo, contar que na reestreia do Rogério Ceni dentro do Morumbi, o São Paulo mais uma vez empatou um a um com o Ceará. O time do Thiago Nunes ainda saiu na frente com o gol do Fabinho, o gol do Fabinho marcado aos 23 minutos do primeiro tempo num rebote. O calério aos 7 do segundo tempo empatou. São Paulo desperdiçou um caminhão de gols, várias chances criadas. O Calério, o Sara, o Luciano em especial perderam chances claríssimas e o Tricolor conheceu seu sexto empate consecutivo nunca na história o São Paulo havia empatado tantas vezes de forma seguida diante desse contexto o São Paulo segue na 13 terceira colocação 31 pontos conquistados próximo jogo segunda-feira no Morumbi contra o Corinthians